Oi, gente, eu já acordei um pouquinho mais cedo porque eu já tô indo lá pra TV Precabura pra ajeitar o meu cenário. Muitos prints dessa minha cara de sono. Enfim, e aí as coisas já estão lá fora e é isso. Beijo. Agora eu estou escolhendo minhas roupinhas que eu vou levar pra lá. Vai ter gravação. Vai. Vamos gravar a vinheta. E eu vou escolher os lookitos. Vou escolher os lookitos dessa. Que não para. Tá faltando roupa desse closet. Mãe, abaixa mais que eu vou mostrar o closet. Sai, sai daí. Closet. Eu falo closet porque é Ceará, mas é closet. É cearenseis. Não. Cearencismo. É closet. Vamos ali? É o closet arretado. Eu queria ter um closet desse. O closet. Enfim, vamos lá escolher os looks. Depois eu mostro pra vocês. Gente, eu já cheguei aqui nos estúdios da TV, ó. Olha, vai ser aqui que vai ser gravado no meu programa. Ali ficam as câmeras, tudo aqui. É onde eu vou gravar. Eu tô muito ansiosa e agora eu vou arrumar o cenário. E quando tiver pra fazer, eu mostro pra vocês. Se já falar um pouquinho baixo, é porque... eu tô com um pouquinho gripado e não dá pra falar muito alto. As pessoas ali arrumando o cenário. No preto, né, no preto, esse preto. Aí. Esse, no preto, filhota. Que preto? Aqui, esse. A mami está ajeitando ali o cenário, olha só. Isso. Que é, ó. Oi, galerinha do YouTube. Então, tem que botar mais pra frente, ó. A tia Rosana também tá ali ajudando. Tá todo mundo aqui trabalhando, né? Menos eu, né? Porque eu sou pequena e eu sou... Tava procurando um preto, né? Enfim. Pronto, lá vai eu. Vou sair daqui, menina. É nesse preto aqui, né? É. Ai, meu nariz tá... Ai, tá coçando. Acho que eu vou tirar isso aqui, ó. Que eu tô estressada já com isso aqui. E sim, gente. É, provavelmente vai ser próximo mês, programa, né? Pessoal, programa da Yami em agosto, hein? Sim. E aí? Olha isso, minha aqui, cor, né? Tumblr. Sou muito Tumblr. Não, tá cá. E aí, quando eu chego em casa, eu gravo dizendo como foi, o que foi faltando, o que foi que sobrou. Meu Deus. Mas ela sabe colocar o pano lá em cima. Não, que eu acho que ele dá o nó primeiro. Meu... Como é, minha irmã? Como é, minha irmã, que não me disse isso? Não, mas deixa assim mesmo. Desce mesmo? O meu tá inocente, então. Mas a gente tá ajeitando tudo. Isso aqui está acabado, hein? Como é, Rodman? É assim? É só montar, ó. Ai, tá top demais, ó, tá pra lá. Tô pra ver a pessoa mais feliz no mundo. Tá lá. Ai, vamos botar o meu, né, mãe? Não, mas vamos colocar mesmo. Aqui, puxa. Olha o mulher, olha os ferros. Olha os ferros, meu irmão. Olha aqui, vai ficar limpo ali, ó. Ali é o meu banner do meu programa. Se tivesse com a minha análise, já trocaria. Porque eu ia fazer assim. Olha que maravilha, Cherries. Com a minha. Não, tira. Ui, a câmera não tá cooperando, né, meninas? Já tá babado feitinho da Silva. Isso aqui. Feitinho da Silva. Agora mais fácil, mais simples da face da humanidade. Bota essa roupa. Eu lilás, com lilás, lilás.
Ó, assim, meu gente, você coloca o microfone. Gente, vocês querem assim um making of assim, do primeiro dia do programa? Sim, coloca nos comentários, tá? She's the best. E assim fica eu toda pronta pro meu programa. Vamos gravar quando? Já? Tá, luz, câmera. Assim. Sim. Esse aqui é o meu microfone exclusividade. Olha como foi que isso tudo começou. História. Bom, a gente tinha sido chamado para gravar futebol ao vivo. É, futebol, soccer. Futebol, só site. Sim. Ali, quando você sabe o retorno ali, tem aquele muro pintado com a seleção brasileira. Sobre o que era, ó. Escada. Eu? Tá bom, né? Aí, depois não deu mais certo. Aí, rapaz. A gente tem. Aí, um colega nosso veio gravar aqui, aí disse que tinha um rapaz que estava fazendo uns programas ao vivo. Ai, gente, nós estamos aqui na TV Precabura mais uma vez no dia 20 e minha mãe tá aqui com a minha macaxeira. Tira os olhos da minha macaxeira. Banho com camisa. Enfim. E aí, ó. Eu, no caso, minha mãe não pode entrar que eu tá comendo. Tira os olhos da minha macaxeira. Enfim. Vai comprar! Cadê a Beatriz? Aquela luz aí que eu preciso? Não. Ai! Ouviu? Não é eu! Falei no teu nome agora! Olha que neném, gente! Oh, muito engraçado! Sim, sim! Bora, meu povo! Bora! Gente, foi esse vídeo. Desculpa não ter encerrado antes. É o que eu acabei de chegar em casa. Então deixa o like, se inscreve aqui embaixo do canal. Compartilha com todos os seus amigos. Ativa o sininho das notificações. Beijo!